E aí galerinha, chave do canal, beleza? Cusi Mini Trucks na área novamente com mais vídeo pra vocês. E ó, já vou avisando, mano. Lembra da meta, hein? Quando bater 200 mil inscritos, eu vou começar a gravar sem óculos. Para quem toda hora pede, Cusi, tira o óculos, grava sem o óculos. Só bater a meta aí, a gente vai estar fazendo esse combinado. Bom, bora pro vídeo hoje. Tem várias miniaturas novas que chegaram. Teve outra que eu vendi aí também. É sempre isso, né? Algumas chegam, outras vão embora. É essa vida aqui do canal. Bora pro vídeo de hoje. Chave que chave, já se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho, que ajuda demais. Valeu. Pega a visão, hein? Cusi Mini Trucks, o mais chave do YouTube. Então, pessoal, nesse vídeo irei mostrar algumas novidades para vocês. Já vou mostrar a carretinha da FH, vou mostrar essa miniatura aqui que eu comprei para minha coleção, olha só. Produto oficial, licenciado aí pela Volkswagen, escala 1.24. Olha só o símbolo da Volkswagen, qual que é, será? Se liga só. Essa é top, mano. A Kombi aí, ó. Modelo T2. Essa Kombi é a comum de ver no Brasil. Tem muitas miniaturas da Kombi por aí, né? Essa escala 1.24, porém ela não é a mesma do Brasil. O pisca embaixo, enfim, eu vou abrir aqui pra gente ver melhor. Essa miniatura bacana é que ela vem com a revistinha, né? É da editora Salvati. Comprei direto no site deles, não existe no Mercado Livre, enfim. É só lá no site deles lá. Aí tem várias informações aqui, ó, que eu falei pra vocês, ó. Essa Kombi que eu acho que é alemã ou europeu, enfim. E é a que é a mais fácil de achar em miniatura, ó. Porque o pisca é embaixo, mas a do Brasil pisca em cima. Enfim, tem vários detalhes, né, mano? Por isso que eu comprei essa Kombi aí. Ela é bem diferente. Aqui tem detalhes de decal, enfim. Bem bacana essa Kombi aqui. Então, como vocês sabem, eu já tenho a Brasília, né? Dessa coleção. A Brasília brasileira. E agora, então, a Kombi aqui, ó, mano. Olha só que linda, cara. Muito chique, muito diferenciada. Que top, mano, é muito realista. Olha só, a frente dela igualzinha a Kombi do Brasil. Muito top mesmo. Eu tava com a ideia de pintar ela de branco, deixar bem igualzinha do Brasil, tradicional, aquela branquinha de rua. Vamos ver ainda se eu mexo nela ou não. As rodas, olha só, igual, a calota ali, ó, com o símbolo da Volkswagen. Parte traseira, ó, não é aquela lanterna pequenininha da corujinha. Tem muitas Kombis também, o 24, que a frente é assim, aí tu vai ver atrás a lanterna pequenininha da corujinha. Então essa daqui tá certinha. Olha só a parte traseira aí, mano. Que linda, cara. Essa aqui era sonho em ter miniatura, hein. Olha só os bancos lá dentro. Detalhe do volante, interior. Essa aqui não abre as portas, né. É uma miniatura estática aí, mas enfim. Bacana, né, mano. As rodas giram, mas nem vou tirar da base agora. Porque os parafusos é aqueles triangular, ó. Eu nem tenho esse tipo de chave aqui, mas enfim. Tá aí, ó, na base já dá pra ver bastante coisa, né? Tá, então, primeira miniatura do vídeo, essa aquisição dessa Kombi 1.24. Tô feliz demais, mano, essa daqui eu vou deixar guardar na coleção, não vou rebaixar, não vou mudar nada. Vai ficar top, talvez vou só pintar ela. Mas enfim, vou mostrar pra vocês o FH ali agora, vamos ver como é que ele ficou. Estamos aí, então, com a miniatura do Volvo FH finalizada na carretinha, um eixo. Miniatura bacana, chique demais. Top, né, mano? Muito bacana mesmo. Tem um detalhe, mano, que eu não sei se vocês repararam que eu não coloco nas miniaturas de carreta, que é as mangueirinhas. Aí você vai se perguntar, por que que tu não põe, Cusi? Primeiro fato é que aquelas que tem à venda por aí na internet, ela quebra muito fácil. E eu tô sempre desencaixando carreta, encaixando, botando outra pra fazer cena. Então, é difícil ficar inteira, né, mano? Por isso que eu não boto. E se fizer de fiozinho também. Ela, às vezes, vai esticar aqui, vai quebrar, vai desengatar ali, vai ficar ruim. Então, por isso que eu não boto os fiozinhos no engate da carreta com o cavalinho. Tem vários que eu conheço por aí também que faz encomenda de miniatura de carreta. Parece que o TR Viana também não bota por causa disso. Fica muito frágil. Então por isso que eu não boto nas minhas minis também. Mas tá aí, então, FH12 na carretinha, um eixo. Essa daqui provavelmente vai ser uma das últimas que eu vou montar. Eu sei que vocês estão de saco cheio já. Tem muita gente aí, bah, tá louco, carreta um eixo toda hora.
Mas é que eu gosto de diferenciar, né, mano? Ser diferente dos normais, claro. Não saindo da realidade, fazendo os molejos certinho ali, ó, estirante, cuica de freio. Isso daqui não tem caixa ferramenta, corote, porque eu faço meio que na pegada que tinha dado o Jaquirana lá. Meio que uma carreta de passeio mesmo, então não vai usar pra viajar. De traseiro, olha só que bacana que ficou. Os lameirinhos cortados aí, ó, mano. Fazia tempo que eu não fazia lameiro assim nessa pegada. Eu lembro nas antigas, né, o pessoal fazia assim. Tipo, quando o lameiro estragava ou quebrava, rasgava no meio. Daí cortava e fazia em tira, né? O lameiro inteiro ali. Ficava bacana demais. Lanterna Guerra. Maria em cima da chapinha de ferro do meio do chassi tradicional das carretas, né? Aqui, a faixa refletiva atrás. As vermelhas com a branca no meio. Plaquinha aqui, ó. Plaquinha tá bem dura, ó. Pode bater que não quebra. Bacana, hein, mano? A lona, então. Lona laranja, né? Ficou bem da hora, olha só. As réguas aqui é de acrílico, não é mais de alumínio, aquelas de arame de para-brisa, justamente porque aquelas lá descolam muito rápido. Tipo, tu só de botar o dedo aqui, ela descola. Ela não tem um atrito bom com MDF. Quem já teve aí sabe, mano, que régua, aquelas réguinhas de alumínio lá, quando gruda aqui, é um saco, mano. Vive descolando. Aqui então, a lona, né, mano? Bem fixazinha, olha só. Bem colada. Teve uma ideia que eu peguei lá do Lipe Adesivos. Essa tirinha embaixo aqui da lona. Eu fiz bem fininha, né? Peguei a ideia dele que ele faz lá. É um detalhe que nem aparece quase, mas fica bom, né, mano? Ficou da hora. Do outro lado aí também. Girando, olha só. Eu gostei que ela ficou enrugada, mano. Ficou bem igual a lona de verdade. Como vocês sabem, a lona de verdade, ela fica com aspecto meio rugoso, né? E ficou da hora, mano. Ficou bem igual de verdade mesmo. Aqui do outro lado é exatamente igual do lado esquerdo ali, olha só, toda detalhadinha. A pintura é a mesma da cabine, eu fiz no mesmo esquema, pintei com cromado por baixo, depois apliquei a tinta por cima, verde metálico aí, é verde campo metálico, para quem quiser saber o nome dessa cor aqui. Beleza, tá, então, o Mini Volvo FH, mano, espero que vocês tenham gostado. Ele aí finalizado, então já vai lá para casa do cliente, talvez essa semana aí. Ele que quis a carreta desse jeito, eu peguei e montei. Eu pedi pra ele, tu quer a carreta sem lona ou com lona? Daí ele, não, bota com lona. Então, fiz com lona aí, tá aí, ó. Bacana demais, hein, mano. Espero que vocês tenham gostado desse projetinho aqui também. Agora, então, eu vou mostrar pra vocês um novo projeto do canal aí que eu quero montar com vocês. Claro, se vocês quiserem, né? Se liga. Bom, pessoal, quem me segue lá no Instagram já viu que desembarcou essas duas Scanias aqui no canal, enfim, no estúdio do canal aqui, né? E essas Scanias aqui são muito bacanas, principalmente esse modelo de Scania UL. Ele é aquele modelo mais antiguinho da UL, não é aquele modelo trucado teto alto. É uma Scania mais fácil de montar e, na minha opinião, né? Eu acho essa Scania aqui muito mais realista que a outra. A cabine dela é mais arredondada nos cantos, os detalhes de farol aqui embaixo, cara, ela é muito mais realista. Ou bate o olho nela, já te lembra a Scania na hora. Não que a outra também não, mas tipo, a outra é mais retona, é mais quadradona, parece uma caixa d'água. Essa daqui eu acho mais realista. O bacana dessa aqui é que ela vem com step, ó. Aí se o cara comprar duas, já tem um eixo dianteiro de sobra, ó. Se o cara comprar duas, mas uma só já vale a pena. Ó o detalhe aqui, ó, do escape embaixo. Essa Scania é muito da hora. Então, qual que é a ideia desse novo projeto aqui do canal? Esse aqui só vai depender de vocês. Eu quero saber, mano, vocês querem ver projeto montando essa miniatura aqui em tutoriais aqui no canal? Montando ela, miniatura projeto básico aí pra engatar numa carreta. Lembrando que a gente já fez pezinha aí no canal, como cortar a cabine e tal, mas enfim, eu quero saber desse modelo básico aqui. Porque eu já fiz do FH inúmeros tutoriais e eu quero saber da Scania, mano. Comenta aqui embaixo. Se tu não sabe o que comentar, só bota um certinho aí, bota um emoji feliz. Comenta qualquer coisa aí pra mim saber se vocês querem ou não tutorial dessa Scania aí no canal, baixando a frente na toda, dando marqueadinha na traseira. Olha só, para-soque também, né? Dá pro cara alisar no pox. Aqui em cima, ó, tem que fazer um trabalho pra botar o maxi-clima por causa desse relevo aqui, ó. Aqui dá bastante trampo pra modificar também. Defletor, de repente, aumentar ele mais pra cima, enfim. Tudo vai depender de vocês. A voz do povo é a voz de Deus, então comenta embaixo. Comenta qualquer coisa, se vocês querem ver o tutorial dessa Scania aí ou não. Beleza, pessoal?
Esse é o novo projeto, então espero que vocês gostem. Bom, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Aí são as novidades, as miniaturas aí do canal aí adquiridas. Algumas vão embora, outras chegam. É essa a rotina aí. Beleza, pessoal? Vou ficando nessa, então. Até o próximo vídeo. Valeu! E aí, Cuso Mini Truck? Tesouro da favela!